Fala galera, agora vai ser o X Pro Caetano aqui no Subway Surf. E gente, eu vou mostrar, né, a minha habilidade, né? Nossa, como habilidade que eu tenho, né, no Subway Surf. Deixa eu mostrar pra vocês a minha verdadeira habilidade no Subway Surf. Já bora pegar a recompensa aqui, né? Faz tempo que eu não jogo e vamos relembrar como é jogar o Subway Surf. Já bora aqui na primeira vez, só pra esticar meus dedos aqui, eu vou pegando moeda. Na próxima eu vou de no coin, beleza, galera? Já vou aqui, né, pegando moeda. Esse vídeo vai ser 10 minutos, tá? Pra gente ir conversando e falando sobre Subway Surf. Subway Surf ficou famoso na época da Copa. E passou a Copa, todo mundo se esqueceu do Subway Surf. Eu fiquei com o meu Subway Surf instalado, mas eu nunca jogava também. Mas agora eu tô voltando a jogar. Voltando não, tô gravando agora, né? Mas se vocês quiserem que eu grave mais Subway Surf, volte como antigamente, né? Eu posso trazer para vocês o famoso Subway Surf, né? Já bora pegando todas as moedas aqui e eu vou dizer pra vocês que eu não sou nada bom nisso aqui. Quer dizer, eu sou um pouquinho, eu sei algumas burlas, as burlas mais básicas assim do jogo, mas eu não sei muito. Mas só bora aqui pegando mesmo as coisas aqui. E hoje, gente, a tela vai ficar meio assim por conta que vai ser no celular, daí não tem como eu gravar o celular, né, deitado. Mas já bora assim mesmo, né, gravando e a gente vai se divertindo. Então já bora aqui e morri. Vou gastar uma chavezinha que não, né, não custa nada tentar, né, galera? Já vou pegar aqui a recompensa e bora pra próxima partida, só que agora vai ser de no coin, né, galera? Agora vai ser de no coin. Já bora aqui pegando sem pegar moedas, né? Já bora aqui e eu morri assim. Tá, gente, não se estressa, como eu disse, eu sou ótimo no Subway Surf, né? Então já bora, né, começar aqui. E eu vou pegar moeda mesmo. Vamos para a próxima partida e vamos, né? Vamos na diversão sem pegar moeda. E eu quero mostrar algumas burlas minis que eu sei fazer. Essa aqui é exemplo, ó. Fiz ali aquela burla, né? Burlei. E é a principal aí que eu sei, né? Daí meu celular travou aí, eu não consegui fazer aquela mini burla mesmo. E agora para a próxima partida. E ó, gente, isso aqui não vai ser nada fácil pra mim, porque eu não sou pro player de Subway Surf, tá? Eu definitivamente não sou pro player, né? Então já bora pra próxima partida, porque eu morri de novo, que legal. Então já bora aqui pra próxima partida e será de novo. De novo! Não, que negócio chato! Que negócio chato! E já bora, né, correndo aqui, né? E comenta aí, deixa seu like pra me dar uma força. Compartilhe com seus amigos e faça eles se inscrever. Faça, tá? Obrigue eles, tá? A se inscrever. Tô brincando, galera. Eu espero que vocês assistam meu vídeo. E tem outros vídeos assim no meu canal. Clica aqui embaixo pra você ir direto pro meu canal, que lá tá muito interessante. Eu tô gravando os vídeos de Ninja Tycoon, Roblox, e eu espero que vocês gostem também dos meus vídeos. Já bora aqui, né, pra próxima partida. Olha como eu sou bom, olha como eu sou bom.
Mais uma partida. E meu celular também não colabora muito, né? Como ele colabora? Tá, já bora aqui. E eu virei pro lado errado. E mais uma vez me dei mal. Mais uma vez. Então já bora, né? Pra próxima vez vamos ver se eu consigo burlar. E consegui. Mais uma vez burlei. Ali é uma das melhores burlas que eu sei fazer, né, galera? É uma das melhores. Porque eu acho que é só aquela que é boa das burlas que eu faço. E gente, vamos contar que não, aquela de subir em cima da placa não é bem uma burla. É mais pular em cima da placa. Entendeu? Já, bora aqui, né? Mais uma vez, e agora até que eu tô, né, melhorando um pouquinho. Só foi eu falar. Só foi eu falar. Gente, eu tô muito estressado. Eu vou me estressar muito nesse... De novo, não. Eu não acredito que eu fiz isso. Não. Ai, que tristeza. Que tristeza, que tristeza, que tristeza, né? Tá, já bora aí, finalmente, pra me alegrar, conseguir fazer mais uma burla daquelas, né? Já bora subir aqui em cima do trem e, né, passando o tempo, porque eu não vejo a hora de chegar aos 10 minutos e parar de gravar, porque eu não aguento mais me estressar nesse vídeo, né? Mas bora continuar aqui, porque não é pra me alegrar, é pra alegrar vocês. Eu peguei uma moeda ali, eu peguei uma moeda. Ah, não, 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 não. Já bora aqui pra próxima partida aí, né? Ai, ai. Vamos indo, vamos indo, vamos indo. Porque o negócio tá brabo aqui, tá bem brabo, tá bem brabo. Mas já bora continuar aqui, meus 10 minutos de Subway Surf, que eu não aguento mais. Não aguento mais. Tá, pelo menos eu tô aguentando aqui. E vamos ver se eu chego pelo menos nos 8.000, né? Chegar ali pelo menos uns 8.000, né? Experiência, né? Que eu fique bem, né? Aí eu consegui pegar os 8.000 de experiência e peguei moeda. Peguei moeda. Peguei moeda. Não. Já bora, já bora, já bora, já bora, já bora. Que tá quase acabando. 8 minutos e 20 pra minha alegria de felicidades. Ai, ai. Já bora e fiz. Não, eu não acredito. Eu fiz a burla, mas olha no que deu. Ah, não, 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 não. E esses anúncios chato. Já bora, então, né? Pra próxima partida. Não aguento mais isso. Ainda falta 1 minuto. Mas vamos continuar, né? Ah, eu queria tanto usar aquela chave, mas eu já peguei moeda, então não adianta de nada. Já bora pra próxima. Bora. Vambora. Não, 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 não. Oh, gente, eu só quero ficar assim, fazendo no coin bonito. 1 minuto de no coin, né? Pra minha alegria e pela minha felicidade. Mas não dá. Não dá. Eu já tô aqui há mais de 50 vezes tentando fazer no coin, mas eu não consigo. Eu não consigo. Porque eu não sei fazer direito. Mas tudo bem, né? É assim, né? E eu vou treinar pra gravar melhor pra vocês. É melhor eu treinar, né? Melhor, porque eu sou
bem bom, então eu preciso treinar, né? Mas, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, deixa o like e se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos e deixa o sininho, né, ligado para receber. E até mais e falou!